professora é uma engenheira que constrói gente. Não tem engenheira melhor que essa, que constrói uma nação, a professora. Chega o Ildo e vai olhar os meninos na escola. Tá lá os meninos comendo bolachinha com que suco. Aí não dá. Aí eu falei, nós vamos fazer uma comida diferente. Arroz, feijão, tinha um dia de frango, tinha um dia de carne, macarrão tinha todo dia, e tinha o dia do chambari, que me condenaram, porque eu dei chambari para menino.